Let's go! This is very fun, Ryan. Woo! Daddy, this is Vamos to the shed dog. This is a white clout. Yes. With the horses. With the horses. Woohoo! Vamos and then. A bumpy. There we go. Horses. Hi, Ryan. Hi. Fala, fofó. Babá. Fala mesmo, fofó. Eu gosto de andar do carrinho. Você gosta de andar do carrinho? Sim ou não? Sim! Is it fun? Yeah! Divertido? Oh, gatido? Muito divertido! Muito divertido! Tennis court!